que nos não compreendemos. O certo é que nos não compreendemos. Nem a nós, nem aos outros. Tudo porque estamos neste mundo. E o que em cada um de nós é íntimo, profundo, próprio, revela-se-nos único e particularmente. Só lá, em outro mundo, no tal mundo oculto de que há um aviso em nós todos, só lá tudo coexiste do que se encontra cá. Mas nós fugimos desse outro mundo. Evitamos até o aviso que dele existe em cada um. Com razão. Não é ele o aniquilamento de todas as condições e aparências de equilíbrio necessárias a este? Porque é no mais agudo sentimento da humilhação extrema, ou ao cabo das últimas experiências da devassidão, ou nos irredutíveis conflitos das mais opostas, violentas, complexas solicitações, ou nos mais delirantes momentos de terror insondáveis, ou nos mais desvairados círculos da imaginação metafísica, ou na inteira renúncia a quaisquer formas de felicidade terrestre, ou no auge de certos estados anteriores e posteriores a um crime, ou nas mais obscuras manifestações da chamada loucura lúcida. Em suma, porque é naquilo a que pobres homens chamam doença que o outro mundo se nos abre. Se nos abre? Mas dele não pressentimos senão um espaço, ou uma auréola, ou um abismo que vertiginosamente se afirma, aproximando-se até nos engolir e recuando infinitamente e ampliando-se a indizíveis, incompatíveis, insondáveis confins. E basta para que certos homens se percam. Basta para que este mundo os recuse, arrastados a outros ângulos de visão. Tanto os nossos atos como os nossos juízos sobre tais atos deixam então de ter valor a seus olhos. A vida do mundo aparece-lhes como pura comédia. Nós, como sombras, fantasmas autómatos. Eles sabem que repetem eles mesmos os nossos atos. Os nossos juízos, as nossas palavras, a nossa comédia. Por isso se desprezam. E a todo homem. Mas esse mundo só lhes interessa na medida em que afirma o outro. Não o afirma, porém, senão destruindo-se ou absorvendo, isto é, negando-se a si próprio ou ao outro. Assim, tais homens aspiram ao outro mundo. Isso os torna amorais, nihilistas, antissociais, ilógicos aos olhos de cá. Mas como homens deste mundo, que também são, não podem viver no outro através deste. Ei-los assim, traindo este e o outro, usando palavras que não chegam a dizer o que pretendem, mas que já ninguém pode compreender. Formulando juízos que chocam o nosso bom senso, a nossa razão, a nossa equidade, mas não conseguem ultrapassar a nossa fatal faculdade de julgar. Praticando atos que neste mundo definem um imbecil, um pedante, um extravagante, um perverso, um louco, e através dos quais bem pouco ou nada se afirma das outras esferas entrevistas. Ei-los, pois, desgraçados no último grau, apelando embora para consolações desconhecidas do vulgo. E ei-los, absolutamente sós. Porque nem adentro do seu círculo extraordinário se acompanha. O que um pressentiu ou conhece do outro mundo já não é o outro mundo de outrem. Só reduzindo às descobertas de alguém as suas próprias, o que é falsear a sua própria verdade, ou às suas próprias as de outrem, o que é falsear a deles, pode cada um destes miseráveis videntes manter a aparência de compreender os seus afins. Ora, tais aparências são exatamente este mundo.